Okay, category 3. We can do this. We'll be defending 3 atlases. Search the zone for the targets and place those atlases when you're ready. Ja, du? Hallo. Ui, das ist ein Tobi. Ich denke, wir passen mit einem Hotter. Ja, denk dir, du, usst den Hotter original. Ich mal sehen, der Hotter war davon. Sim. Por quê? Não, o meu usa da novo. Eu tenho um primo meu que mora a 20 metros e tenho um router dele. E ele diz que tem o primo bem mais baixo que o meu. Eu acho que posso ter a ver se eu tenho o outro. Mas ah, o meu original. Eu estou na sala e o router está aqui na sala. Eu até tenho ligado com o cabo. Sim, eu é sempre cabo, eu tenho cabo em tudo, não sei porque é que às vezes fica mais baixo. É a mesma coisa que na IPTV também não é igual, quando estou com o ping alto não me dá para ver nada em full HD. Os canais SD, tenho o download a 170 MB e mesmo assim falha. O teu serviço aqui é novo? É novo. É a única coisa que passa aqui. E depois dias da semana não tinha net, só. Depois o serviço TV dava mal, tipo aí. É só 8 assistências daqui e falei com o meu vídeo. Corte na TV, só se quiser. Mete só. Não. Sim. E os gajos então abriram um bocadinho as pernas e meteram nessa. Estás no solo mundo ou estás no. Solo mundo. Estou a fazer 2 missões de eventos. Como é que consegues fazer grupo comigo se eu estou no outro? Tu podes entrar no grupo, não é mesmo? Ah? Tu não entraste no meu grupo. Entrei, mas estou no Fortnite mesmo. Pois. É, tu entrando no grupo, consegues estar no mesmo. Sim, deixa o Alex. Aparece. Amanhã atrás de férias ainda? Ah, sim. Não, amanhã é feriado, não deve estar aí. O Paulo hoje faz o dia todo, então suponho que amanhã. Neste caso, vamos ter que build up para colocar o Atlas Laser. Então amanhã e terça aí. Deve ser morrer. Bonus challenge is now available. Eu vou para aí, então. Faço uma missão aí, então. É. Eu estou na primeira e ainda falta outra.
tenho 3 mil e tal V-Bucks. Não precisa disto. E ontem gastei 50 que comprei uma lama. Só vou...
possible. Oh, sorry. Dois.
Ah, já tens isso no tempo. Caru! Oh, olha! Ricardo X-Bang! Então, deixaste falar? Deixaste-te ouvir! Deixaste-me ouvir? Porra, eu e o Alex andávamos para aqui a falar até dizer chega, já estávamos cansados. A partida toda. Mas o Alex fala aonde? Hã? Está a falar aonde? No Messenger? No Messenger? E porquê que eu não estou a falar no Messenger? Eu atendi a chamada.
coisa tão triste. Nós estávamos a dizer, não estamos a ouvir, não estamos a ouvir. O Alex tem uma mensagem. Oh, muta-te! Isto tem um baú daquele grande alhães, viu? Saca de mim. Mas é mudar de jogo. Não, ainda vou fazer outra missão. Oh. Ainda vou fazer 30.